Fechou? No seu tempo. Vai você, ou você puxa. Fechou. Pode ir? Fala aí, pessoal, Favela Cast na área aqui, trazendo mais um episódio. Eu tô aqui com a Poliana, minha brother, entendeu? Minha companheira aqui. Salve, quebrada! E aí, ó, mais um episódio aqui, a gente prometeu que ia voltar, entendeu? A gente tá entendeu? A gente tá incrementando aqui o cenário. A gente vai trazer mais algumas coisinhas aí. Vamos trazer um pessoal bacana para trocar ideia. E de repente a gente mora aqui, entendeu? No Jaqueline, nem conhece um tipo de serviço, um tipo de papo, entendeu? Que até nos interessa. E aqui a gente vai receber todo tipo de pessoa, público, gosto, religião, cultura, religião, orientação, entendeu? Vai ter tudo, entendeu? Então, assim, não tenho religião, mas respeito todas, menos a... Menos a... Mentira, todas. Paz e amor, aqui nosso... Paz e amor, tá? A gente coloca um preto e branco nessa hora, vai ser engraçado. Bem, pessoal, a gente quer começar, entendeu, sempre os assuntos, entendeu, falando sobre coisas aqui da quebrada, afinal é Favela Cast o nome, então a gente quer falar coisa aqui da quebrada mesmo, entendeu? Então, a gente lida com algumas questões aqui na Poli, porque a gente mora aqui, entendeu? Exato. Então, alguma das questões, entendeu, que o pessoal mais fala de quebrada é o barulho. Entendeu? Então, tipo, eu moro, entendeu? Eu lido com esse problema, a Poli também, entendeu? Lida com esse problema. E tem realmente lugares que a gente mora, entendeu? Que tem um movimento maior e outros menor, entendeu? Então, como lidar com isso, entendeu? Tipo, porque me incomoda, de certa forma, mas... Muito, né? Incomoda. Muito. Você que liga o carro de som na porta da casa dos outros, saiba que aquela pessoa daquela casa te odeia mortalmente. Exatamente. Tive que desabafar isso não se faz. Eu não sei se você é o do carro, o cidadão, entendeu? Ali, entendeu? Da Sebastião Gonçalves, entendeu? Mas sabe qual é o pior? É que esses dias, tomara que meu vizinho veja esse podcast. Tomara. Aí, vizinho, isso aí vai pra frente. Que, tipo, ele ligou o som 10 horas da noite e, mano, só tinha ele e uma latinha de cerveja. Nossa, e era tão deprimente, eu fico com dó. Ele tava ouvindo o que? Marília Mendonça, mano? Não, ele tava ouvindo uma música. Eu tava até falando pro Deus esses dias. É aquela música sertaneja brega que tá bem na moda agora. É aquelas pisadinhas, sei lá, velho. É tipo Zé do Vaqueiro. Pisadinha isso aí, mano. Mas podia ser qualquer coisa, pode ser uma música. Entendeu? Assim, eu acho. O problema não é o conteúdo ou o que você tá escutando. Pode ser uma música que eu gosto de ouvir, mas ninguém é obrigado a ouvir o que você escuta. E não é nem só ouvir, é você colocar um som tão estrondante que os móveis, os copos na casa da mano, pessoa. Você já viu a janela como é que fica? Mano, fica aquele mano, é foda, entendeu? Então, tipo assim, eu acredito que o pessoal deveria ter um pouco mais de respeito. Quando eu fiquei quieto porque eu vou cortar. Eu sei. Entendeu? Eu acredito, entendeu, que o pessoal deveria ter um pouco de bom senso, entende? Exatamente. Mas é porque, justamente por não... Eu não gosto de usar esse termo de terra de ninguém, ou terra sem lei, mas às vezes o pessoal se sente desse jeito que nem na internet. Exatamente. Faz o que quer, a hora que quer, entendeu? E, mano, uma hora, entendeu, você pode estar do outro lado cansado e alguém pode estourar o som do seu ouvido, cara. E sabe o que eu acho? Tipo, eu já ouvi, assim... vizinho, em uma vila que eu morava, de, tipo, eu tá incomodada com o som, porque eu acordava cedo, trabalhava numa segunda-feira, e, tipo, a pessoa, meia-noite de uma segunda já, né, porque já tinha passado o domingo com o som ligado, e aí você vai se queixar e a pessoa fala assim pra você, mas é favela, se tá achando ruim, vai morar no condomínio. Agora, aí eu acho, a problemática em tantos níveis nessa fala, porque a pessoa, ela se tira como parte da sociedade e como parte da cidade, entendeu? Porque assim, então eu mereço então a gente se coloca numa posição assim, pra gente ter respeito e respeito pro próximo, com o seu vizinho, né? A gente não pode morar na favela. Então como que a gente cobra um respeito de quem tá de fora? Se nós aqui dentro, se pessoas aqui dentro acham não se respeita, né? Que pra você ter um respeito e pra você exigir um direito, que é sim um direito de espaço seu, você querer dormir meia-noite, Pô, cara, minha mãe acorda 4 horas da manhã, entendeu? cara. Entendeu? É extremamente frustrada, entendeu? Exatamente. Então, tipo, eu acho que você não tem que usar esse argumento, aqui é quebrada, se tolera ou vaza. Mano, eu acho que tem que ter Isso potencializa um monte de problema que a gente Exatamente. vive. Então, por exemplo, uma coisa super errada, a polícia vem aqui, oprime, zoa, esculacha todo mundo. Errado, péssimo.
Então, a polícia ela poderia justificar uma ação dela dizendo que aqui é favela, que as pessoas... Entendeu? Só que, tipo assim, ó, presta atenção. Pra Se gente liga aí. cobrar, eu acho assim, desculpa, Matheus. É isso que eu ia falar, porque pra cobrar você tem que ser o exemplo, mano. Pra entendeu? gente cobrar algo dos nossos representantes ou do nosso, enfim, da polícia, de qualquer pessoa, a gente tem que primeiro ter a responsabilidade de, tipo, saber respeitar o lugar onde a gente mora, entendeu? A gente não achar normal um som ligado 4 horas da manhã, tipo, de uma quinta-feira, sendo que tem pessoas que trabalham. Sem contar, também tem crianças que saem pra estudar. Agora a gente tá numa pandemia. Mas, por exemplo, a gente tem os bailes de sexta-feira. Eu já vou entrar nesse assunto, porque é algo que, assim, fora o barulho, é a questão da sujeira. Gente, dia de sábado do Jaqueline é um lixão. Nossa, cara, eu falo É assim, nojento. parece que o Parque do Lixão não é lá, parece que ele aumenta, entendeu? Exatamente. Esses dias e vem pra cá, mano, entendeu? E pior que a gente de fora, ou seja, a gente tem que ter um respeito, nós aqui dentro, pra gente também cobrar pra quem vem de fora. Agora, tem gente que é roubado, tem gente que tem caminhão roubado, isso era um absurdo há uns anos atrás. Isso aconteceu recentemente com um colega nosso, né? Sim, exatamente. Por exemplo, a gente, dia de baile, a gente deixa o carro na rua, entendeu? Um carro velho, eu tenho um Peugeot velho, deixa na rua, mas no dia de baile eu tenho que tirar a bateria do carro, porque vão levar o carro. Caraca, mano, nossa, eu não sabia disso não. Sim, já roubaram, sabe ligado aquele bagageiro que fica em cima? Sim. Aquele ferro? Mano, tentaram roubar aquilo. Nossa, velho. Tá ligado? Eu tô há uma semana eu me mudei ali pra perto da lojinha do Jonathan. O carro batendo no carro. Tipo, dia de baile, foi numa sexta-feira, entendeu? Dia de sexta-feira é tipo assim, um dia que você tem que trancar sua casa, que você não pode deixar o seu carro na rua, tá ligado? Você nem pode estar na rua, porque é um monte de gente doida, você não sabe, entendeu? Pessoal, é aquela coisa, tá ligado? Se a gente quer cobrar alguma coisa, entendeu, também, a gente tem que fazer a nossa parte, tá ligado? O brasileiro tem muito aquela coisa, entendeu, de só esperar uma atitude do governo e já era. Exatamente. Entendeu? Mas a gente tem que fazer a nossa parte também, cara. A gente tem que respeitar, mano, entendeu? Sabe? E também tem aquela coisa que todo problema que tem, vai pras ideias e já era. Mano, conversa, sabe? Conversa, sabe? Qual o problema de conversar? As pessoas, falta isso, entende? Tipo... de entender o lado do outro, de respeitar entendeu? o outro, entender? E quase sempre o cara tá errado, entendeu? Ele quer buscar razão, entendeu? Eu já vi isso diversas vezes na minha frente, cara. Exatamente, tipo, por exemplo, uma outra questão, a gente fala de barulho, mas quando a gente fala de barulho, a gente entra na falta de respeito e aí a gente acaba indo pra outros lugares, né? Por exemplo, aqui na sede do Instituto Progueto, tinha uma mulher vindo colocar lixo aqui na porta. Sabe Sério? por que ela colocava o lixo aqui na porta? Porque ela disse que a lixeira é muito longe, mas a lixeira não é longe, a lixeira é no final da rua. Ou seja, aqui é uma ONG, aqui é um espaço para a comunidade, entendeu? Aqui tem uma biblioteca, aqui tem aulas de inglês, aqui, enfim, a gente tá organizando para ter muito mais. Mas, poxa, você não respeita, tá ligado? Tipo, sabe, a sua casa, meu. Pessoas que estão fazendo coisas para você, pra sua comunidade. Você vai encher de lixo, tá ligado? Esses dias a gente chamou a atenção porque tinha um moleque, eu não, ao seu, né? Tinha um moleque bafurando lança aqui na frente, tá ligado? Nossa, cara. E não é nem só a questão da gente. Aqui embaixo tem um restaurante, que é uma senhora que mora aqui há anos. Cadê o respeito a essas pessoas que chegaram aqui muito antes de nós? Pessoal, sabe? é que assim, eu penso assim, se você quer usar suas coisas, entendeu? Entenda que tem gente que não curte essas paradas e também você não tem que ficar expondo ninguém a essa cena, tá Porque ligado? não é bonito, é ridículo, entendeu? Então, tipo, bom senso, sabe? Antigamente, né, parece mal velho falando, mas esse tipo de coisa você não via na rua, Não. entendeu? Você via o pessoal ali, o pessoal tinha meio que até vergonha de estar fazendo aquilo, entendeu? Na de ser rua, visto, entendeu? exato. De certa forma. Mas, assim, cara, eu pensei, você quer fazer as coisas aí, entendeu? Que você curte, adora usar Mano, tanta coisa aí é lance, entendeu? Sim. Tanta coisa que o cidadão aí pode usar, né? Mano, usa na Poder sua casa, pode, usa escondido, entendeu? Poder, além disso não pode, mas a gente sabe que tem aí, que enfim, não dá pra controlar tudo, que tem o direito individual de cada um.
Mas é muito isso, tipo, é respeitar. Quando a gente fala de barulho, querendo ou não, a gente entra nessa parte de respeito, entendeu? A gente já tinha as festas no Jaqueline de sexta pra domingo, né? Que aí sexta é o baile, sábado, domingo... Às vezes começa até quinta, pô. Mas aí que tá, isso que eu ia falar, o pagode, mas aí que tá o problema. Dia de semana pra mim é inaceitável, porque tem gente, a maioria das pessoas que moram na quebrada é trabalhador, majoritariamente é trabalhador que mora aqui. Então a pessoa precisa acordar cedo pra trabalhar, quem estuda precisa acordar cedo pra estudar e trabalhar. Tem gente na quebrada que estuda, que trabalha, que é mãe, entendeu? Tem aí jornada tripla. E, a pessoa, tipo, numa quarta-feira, sabe? Numa quinta-feira a pessoa não pode dormir bem, a pessoa não pode assistir um filme, a pessoa não pode ter uma conversa com alguém da família dela, porque não dá nem pra se ouvir. Assim, no meu ponto de vista, é inadmissível ter bagunça na favela de segunda... Como que acontece aqui dia de semana, não dá. Porque assim, uma coisa, infelizmente, eu lamento de ter essa conclusão, mas eu sei que isso é o tipo de coisa que nunca vai mudar, entendeu? Eu apenas espero que o pessoal meio que dê uma maneirada, de certa forma, ter, sei lá, velho, exemplo, uma bagunça num domingo à tarde. Super apoio, até eu estaria no meio da bagunça, entendeu? Até eu estaria lá, entendeu? Mas, pô, chegou ali umas 8, 9 horas, é domingo, cara, entendeu? Aí não, é nesse momento que o cidadão pega lá o carro dele com suas 8 bocas de som assim, entendeu? Deixa no último volume, entendeu? E ainda deixa rodando no YouTube ainda pra ver aquelas propagandas que já me irrita no meu telefone, imagina aquilo estourando ainda. Exatamente. Entendeu? Mano, eu vou te falar, cara. E eu vou te falar que majoritariamente ninguém gosta. Eu converso com várias pessoas. Mano, não gosta, de real. Ninguém gosta que liga o som na porta da sua casa. Não é da hora, isso, você não tá arrasando, as pessoas estão te odiando cada vez mais. Pois é, entendeu? Tipo, se eu fosse pegar um carro, entendeu? E também colocar os meus heavy metal na porta desse cidadão, ele também não ia gostar, entendeu? Mas até se colocasse, tipo, por exemplo... Eu adoro reggae, eu adoro rock, eu gosto de reggae, eu gosto de rap. São coisas que eu gosto de ouvir na minha casa de um som agradável. Eu não gostaria que a pessoa chegasse com nenhuma desses gêneros que eu gosto e ligasse um carro de som super alto na minha casa, 10 horas da noite. Aí, de repente, você que é o cara que escuta, aí você fala, mas é porque você é do rock, porque você não gosta e tal. Tem nada a ver, cara. Eu trabalho numa barbearia todo sábado, entendeu? Que o cidadão, ele pega o carro, entendeu? Pega o carro e deixa no último volume, cara, entendeu? E sabe que ele toca lá? Música gospel, aqueles forró gospel, tá ligado, Poliana? Entendeu? Então, tipo, eu particularmente também não curto. A questão não é que a gente é chato. Faça o rolê, a gente gosta de rolê. Apesar que agora é pandemia, o certo não é ter rolê. Mas a gente sabe que na quebrada parece que nunca existiu coronavírus, né? Faça o rolê, cara, mas... Eu acho que é mais que suficiente sexta e sábado e domingo de rolê. Velho. De barulho. Acho que, tipo, semana não tem cabimento isso, sabe? Não tem cabimento. Outra coisa que não tem cabimento, gente mijando na rua, galera. Nossa. Vai no bar. Pois é, mano. Vai na sua casa. Não mije no portão dos outros. Tá ligado? A minha sogra, várias vezes, ela já viu gente mijando no portão dela. Isso é muito feio, falta de respeito. A favela não é banheiro, então, por favor, você que mora aqui, respeita. E tem gente que não mora aqui. Não mora também, mano, entendeu? Você não tinha que estar mesmo, entendeu? Você nem devia estar aqui, na verdade, fazendo bagunça, né? Ficar aí na sua casa, entendeu? Exatamente. Entendeu? Por que você não vai assistir o Favela Cast, hein? Que é bem melhor. Olha só que papo entendeu? Olha que papo da hora, a gente aí, ó. Mas... Entendeu? Mas Matheus. Mas é isso, sabe? Soluções, entendeu? Eu sei que exige grande questão de empatia. Na verdade, enquanto a pessoa que faz isso não sentir o negócio acontecer com ela, ela não muda. Exatamente. Isso não é exclusividade dessa pessoa, é exclusividade do brasileiro. Agora, tipo, eu acho que seria bacana também se você que tem uma ideia, uma solução, o que você acha disso, né, Matheus? Coloca aí nos comentários aí, pô, o que vocês sentem sobre essas questões, entendeu? O que vocês fariam pra mudar isso, assim? Porque eu acredito que deve ter um jeito, a gente tem que ter esperança. Não sei, cara, entendeu? Tem um jeito, não sei. A Poliana é mais esperançosa que eu sou um cara já meio descrente, tá ligado? Tem que ter esperança, porque senão nada muda. Se a gente não achar que pode mudar e fazer alguma coisa pra mudar as coisas, elas vão continuar do mesmo jeito, entendeu? Acho que uma boa parte da merda que a gente vive é por conta da geração passada, que fala, foda. Não posso falar. Pode, à vontade. Foda-se muito, entendeu? Sabe, tipo, nada vai mudar.
Mas, mano, tem que mudar. E a gente tem que achar alternativas para isso. Sei lá, fazer uma reunião de bairro, quebrar uns carros de som. Gostei. Alguma coisa a gente tem que fazer, entendeu? Pegar aqui um tacozão de beisebol. É, entendeu? eu tenho Pô, abaixa o volume aí, na moral. Ah, não? Entendeu? Entendeu? Mano, eu vou te falar que várias tiazinhas amam nós. As tias da quebrada nossa, amam o que tem de tiazinha, entendeu, com a gente ali? Eu acho que nem acho que gente, jovem, eu já vi vários jovens falando, mano, não aguento mais. Eu acho que pessoas com futuro. Eu acho que pessoal com bom senso. Gente entendeu? sem futuro. Porque isso pra mim é coisa de pessoa sem futuro. Exatamente. Ligar o som quarta-feira, 11 horas da noite, sem futuro. É sem futuro mesmo, entendeu? Eu acho ruim, me processa. Fofo. Entendeu? Ai. Bem, Poli, é isso, né? Eu acho que a gente meio que já falou que pensa sobre isso. Se você tem uma opinião sobre isso, deixa aí nos comentários aí do YouTube, entendeu? Conversa aí com a gente. Vocês acham que a gente tá errado? Entendeu? Dá a sua opinião, pô, entendeu? Fica lá em casa uma semana. Exatamente. Entendeu? Apesar que a rua, aqui no Jaqueline, tipo, tem muito lugar muito bagunçado, mas a rua que eu moro, assim, ela não é tão barulhenta por causa que não tem bar. E nem igreja, nada contra. Mas igreja ela faz um barulhinho, né? Faz um barulhinho aí. E não tem. Mas tem carro de som, tipo, mano, sabe? O cara querendo ligar o som numa rua sem saída, 11 horas da noite, só ele e uma lata de cerveja. É deprimente, mano. É triste. Em contrapartida, eu moro em uma das 3 ruas mais barulhentas, que é da minha cara, sogra, entendeu? eu sei que ele passa. Então, tipo, cara, é muito complicado, entendeu? E assim, ó, não adianta falar nada, entendeu? Não tem como interceder de outra forma, entendeu? É muito triste a gente ter que pensar que pra gente morar bem, ter um sono tranquilo, a gente tem que sair do lugar, sendo que a gente até gosta do pessoal daqui, mas essa circunstância é muito complicada. Então, nessa questão de barulho, a gente fica um grande ponto de interrogação assim sobre o que fazer, né? Entendeu? Mas vamos respeitar o colega, você que assistir esse podcast e faz isso, vamos pensar em respeitar o próximo, né? Tem criança na quebrada, imagina. Pô, cara, imagina, entendeu? Você como pai, entendeu? Tem pessoa, é porque assim, eu falo, tem nós, pessoas, tipo assim, as pessoas adultas e tal, mas pensa que tem criança, tem pessoas com deficiência, tem idosos que, mano, que eu acho que deve ser muito mais sacanagem com quem é idoso. Sabe, do que com a gente, assim, porque, mano, o cara quer descansar, tá ligado? O cara já viveu uma vida toda e você vai ficar enchendo o saco, na moral, brother. Veio aqui, mano, o cara chegou aqui só que não tinha nada. Quando ele chegou aqui tudo era mato, pô. E hoje você tem um... Fala aí um negócio da hora que tem um Jaqueline. Podcast FavelaCast. Mas tem outras coisas. Então, outras coisas. É que eu tô pegando toda a oportunidade de fazer propaganda. Mas tem coisa da hora hoje para essas pessoas, entendeu? Que chegaram aqui antes de nós. Exatamente, pô, entendeu? Aqui tem iniciativas culturais, entendeu? Aqui tem estúdio, entendeu? Aqui tem vários mercados. O comércio daqui, o empreendedorismo daqui existe, entendeu? E é melhor do que muitos lugares, entendeu? Que eu já fui, pessoal, entendeu? Inclusive, lugares com prédios e casas residenciais, entendeu? O comércio desses lugares eram péssimos e aqui você tem um comércio extremamente acessível, tem tudo que você precisa, entendeu? Eu acho que a única coisa que não tem aqui é uma faculdade, para não dizer que tem tudo, né? Mas se tiver uma faculdade aqui, pronto, tem tudo. E uma escola, tipo, tem creche. Tem creche, tem que 2 creches aqui, museu, né? Talvez poderia ter um museu. Poderia ter um museu, seria bem bacana também, mas enfim, a gente pode sonhar. Poderia ter muitas coisas, se a gente parar pra pensar. Realmente. Podia ter museu, o que mais podia ter? Cara, eu acho que a Casa de Cultura tem aqui? Casa de Cultura não. Nós vai ser a Casa de Cultura. A gente vai ser a Casa de Cultura, não né? Tem. Mas poderia ter, mano, muita coisa aqui mais da hora. Pois né? Podia ter boliche. Boliche é uma boa. Eu sempre vi. Nossa, boliche é da hora, eu só joguei uma vez, cara, é bem legal. Eu nunca joguei, mas eu vi em filmes, né? Sabe o Bolex aqui do Raposo, entendeu? Eu joguei lá. Eu acho caro, acho inadmissível pagar tão caro. Acho que é 100 conto, né, pra jogar. Pelo amor de Deus, 100 conto. Pelo amor de Deus, quantos Mac eu compro? Nossa, é um monte de Mac. Nossa, um monte de propaganda, nem como Mac, eu gosto de BK. BKzão é bom. Mentira, eu gosto na verdade do... Eu gosto de comer quando eu tô com fome. Tem uma hamburgueria na quebrada muito louca. Monster Jack? Nossa, Monster Jack é a melhor. Não tem como comparar. Ó, e nem pagou a gente, hein? A gente vai fazer aqui. Pode mandar um lanchão aí pra gente. Eu nem vou ficar falando porque eu como muito aqui no Jaqueline. E aí eu posso falar de cada um, mas acho inadmissível a gente não ganhar um patrocínio. A gente podia ganhar um patrocíniozinho. Por exemplo, com esse de açaí, eu compro açaí todo dia. Açaí mania. Você que tá me ouvindo, açaí maravilhoso. Mania. Melhor açaí. Melhor açaí. Não existe melhor. E também vende cuscuz, com calabresa e queijo. Opa, ponto de coisa.
Bem, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então muito obrigado, tá? Você que veio até aqui, a gente vai fazer esse programa aqui semanalmente, tá? Também a gente tá no Spotify, tá? Então escuta por lá também, se você não puder parar para assistir, de repente você tá fazendo alguma coisa aí no seu dia a dia, solta aí no fone e escuta a gente, entendeu? Se você também acha que você tem uma história interessante, você tem um comércio, quer se apresentar, quer vender o teu produto, contar a tua história, a gente está aberto, entendeu? Para pessoas como você também, tá bom? Se também quiser falar um tema que a gente possa debater, que nem a gente trouxe aqui um tema, a gente acabou falando de comida, mas é porque a gente gosta muito de comer. A gente gosta de comida. Mas pode trazer outros temas. A gente falou de barulho, mas de repente pode falar de outra coisa. Exatamente, entendeu? De repente você quer vir aqui falar sobre como é que é o acesso à informação aqui, como é que sei lá, existem tantas questões, gente, que a gente até fica meio em dúvida, sabe? Pode falar de tanta coisa, aqui é um universo de possibilidades. Fechou? Exatamente. Bem, a gente vai ficando por aqui, o Favela Cast tá sendo muito divertido fazer, muito bacana. Vamos só fazer uns agradecimentos? Vamos, é que a gente recebeu umas doações, né? Então, queria muito agradecer, né, um momento de agradecimento da Alexandrine Brami, que ela é diretora e idealizadora do projeto Empowering Talents, o qual a gente tem parceria, né? O Instituto ProGate conseguiu algumas bolsas de inglês. Aí a gente conseguiu notebooks para conseguir estudar, fazer as aulas e tudo mais. A gente conseguiu decoração, a gente conseguiu livro, muito mais livro. A gente conseguiu jogos para crianças, quebra-cabeça, tudo que você pode imaginar. A gente conseguiu alguns equipamentos eletrônicos, a gente conseguiu, né? Sim, equipamentos eletrônicos, conseguimos material escolar, enfim, assim, tá bem, a gente tá ficando muito forte em questão de abastecimento eletrônico e também escolar para os projetos que a gente quer fazer aqui. Então, quero muito agradecer a Alexandrine por abraçar e deixar a gente forte nesse quesito, né? Não, Matheus? Isso aí, Alexandrine, muito obrigado, tá? Por acreditar no projeto e ajudar a gente bastante. Inclusive a gente está aqui até com um dos notebooks aqui, entendeu? Que a gente estava mexendo, dando uma olhada aqui nele, entendeu? Tá tudo ótimo, a fechou? gente tem até uma decoração. A gente tem até uma decoraçãozinha, né? Aqui, ó, porque eu tô tapando aqui, eu sou nada pequeno, né? Nem tapa a câmera toda. Decoração, entendeu? E vai ficar melhor, hein, pessoal? A gente vai incrementar cada vez mais, tá bom? Fica aí com a gente. Até mais aí, Poliana. Muito obrigado também, tamo junto. Boa noite aí, pessoal. Salve!